precisando comprar um fone porque o seu, sei lá, você não tá conseguindo ouvir bem nada no seu Free Fire, ou não tá conseguindo ouvir músicas, não sei. Sim, chegou o melhor fone para você poder comprar com a melhor qualidade e o melhor preço. Sim, um dos melhores preços do mercado para o melhor fone do mercado. Então compra aí, o link tá aqui na descrição, fecha, rapaziada. Para seu computador, para seu celular, você vai conseguir jogar tranquilo e ouvir tranquilo os players e se divertir bastante aí com ele ouvindo músicas ou qualquer coisa. Oi, gente, eu sou o Jotinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu vou mostrar para vocês tudo da nova atualização de Halloween do Free Fire. Acabou vazando para vocês. Então, antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 500 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta seu nick aí embaixo, fechou, rapaziada. E se você tá ansioso para essa atualização de Halloween, comenta hashtag vampiro, porque vai ser o tema da próxima atualização aí e eu quero ver geral comentando, fechou, rapaziada? E se você quer ganhar agora gift card, me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou estar mandando gift card pra vocês. Vou dar 10 segundos pra você ir no meu Instagram, curtir a foto e me seguir, fechou? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? E bom, pessoal, como sempre, tô aqui, ó, pra falar pra vocês, se você quer ganhar agora cubo mágico ou diamantes, faz o seguinte, tá? Baixa o aplicativo do Wegames. O Wegames, pra quem não sabe, é um aplicativo pra Android e iOS, ele é totalmente de graça, ele vai rodar em qualquer celular, porque ele é um aplicativo muito leve, tá? O link do Wegames tá aqui na descrição e no comentário fixado. Baixa o aplicativo, depois de baixar, você vai fazer o seguinte. Você vai abrir o aplicativo do Wegames no seu celular, como eu falei pra vocês, ele é muito leve, então vai rodar em qualquer celular. E o Wegames, ele simplesmente, pessoal, eu tô lançando uma promoçãozinha lá, tá? E além disso, lá no próprio aplicativo você pode ganhar diamantes. É o seguinte, tá? A promoção é você escolher cubo mágico ou diamantes. E basicamente eu vou estar mandando uma recarga pra vocês, mandando um código pra vocês ativarem no seu Free Fire, no seu app lá da Garena, né, oficial. E você vai ganhar diamantes pra você poder girar e ganhar cubo mágico, até você ficar com os próprios diamantes mesmo, tá? Você vai baixar o Wegames, vai abrir. Vai criar sua conta, lembrando, só funciona se você baixar no meu link que tá aqui na descrição ou no comentário fixado, tá? Depois de ter baixado e criado sua conta, você vai clicar aqui no controle, vai aqui em cima e vai pesquisar por JotinhaFF, tá, rapaziada? Você vai colocar o nome do meu canal aqui, vai vir aqui em usuários, tá? Ou users, dependendo da linguagem que esteja, tá? E você vai vir aqui, ó, nesse perfil aqui que tem o nome igualzinho, igual que eu digitei, né? E é o que tem mais seguidores aqui, olha só, que tem 27 mil seguidores, tá? Você tem sempre que ir no perfil oficial aí, tá? O de vocês vai abrir assim, ó, vai estar verdinho com maisinho branco. Você aperta aqui pra poder me seguir e você depois vai descer as postagens aqui, rapaziada. E vai vir aqui, ó, ganhe prêmios, entre na minha sala. Você vai apertar no link, dá um open link aí, fechou, rapaziada? E aqui você vai digitar hashtag diamante ou hashtag cubo, fechou, rapaziada? Que aí eu vou estar mandando pra vocês aí uma recarga pra vocês poderem aí se divertir e comprar o que você quiser no Free Fire ou ganhar até o cubo mágico, tá? Aqui no Wegames, como eu falei pra vocês, você também pode ganhar aí diamantes, tá, rapaziada? Só você vir aqui, olha só, todos os dias fazer missões, tá? Que o aplicativo dá pra vocês. E depois você vai acumulando pontos e com esses pontos você vem aqui no presente, vem aqui no Free Fire e tem diamantes pra você poder trocar. Tem 500, tem 200, tem 1000 diamantes aqui embaixo. Tem muito diamante mesmo no Wegames. Então baixa o aplicativo, o link tá aqui na descrição, fechou, rapaziada? Bom, pessoal, voltei aqui pro Free Fire e simplesmente foi confirmado a atualização aí, rapaziada, de Halloween e o tema sim será vampiro. E uma das coisas já acabou vazando aí, que já tem uma suposição que vai ser vampiro, que já é confirmado, né, que vai ser vampiro aí. É basicamente esses, tipo, esse avatarzinho aí, esses seres aí que tá no servidor gringo, tá, rapaziada? Tá aparecendo na tela pra vocês o print, que simplesmente tá lá, tá, já pra pessoa coletar. Então isso já é um indício de, dessa atualização, né, que chega pra vocês, tá, rapaziada? Outra coisa, tá, se você ficar ligado, olha só, você viu que o Pet Shiba, ele é um meio que um vampirozinho, sim, rapaziada. Ele já é indícios da próxima atualização aí. E, inclusive, se você quer ganhar o Pet Shiba agora, tá, você quer ganhar esse petzinho aqui, a Garena acabou liberando códigos aí do pet, rapaziada, pra você ganhar ele de graça. Os códigos tá aqui no comentário fixado, só você entrar no site, o site vai estar dando os códigos lá pra você pegar o pet de graça. Não só tem do Pet Shiba, tem pet de tickets de diamante, o pet
tickets, não, desculpa, códigos de tickets de diamante e vários outros códigos aí. Vai ter até skins da incubadora. Informaçãozinha rapidão aí pra vocês. A incubadora simplesmente saiu do jogo porque tava com um erro, né? Tipo, um errozinho de imagem. Parece que tem uma tatuagem que tinha na incubadora que não tava tendo pro pessoal. Então, a incubadora saiu do Free Fire por enquanto, mas ela vai voltar, tá, rapaziada? Em breve aí, a galera só removeu pra poder corrigir, tá? Então, se você deve estar, tipo, cadê a incubadora? Foi isso que aconteceu, tá, pessoal? Olha só, também tá rolando um eventozão, mano, muito top aqui, que é esse super evento Vingança, tá, rapaziada? E que, basicamente, você vai entrando no jogo todos os dias e você vai ganhando caixas de armas aí, fechou, galera? E olha só, tá? No sétimo dia você pode ganhar 2 tickets de diamante e ter o desafio diário do dia 16 até o dia 22, que é, olha só, você vai eliminando oponentes e tem reset diário, ou seja, todos os dias vai resetar isso aqui, e aí você vai pegando, olha só, matando um player você ganha um ticket de ouro, matando aí 5 players você ganha esses tickets de arma royale e 10 você ganha esses fragmentos aqui, fechou, rapaziada? Bom, galera, vamos lá, vamos falar da atualização. Outra coisa que chegou aí, que acabou que o Free Fire News, tá? Postou lá no canal dele, simplesmente aí a prancha, tá, rapaziada? Olha só, essa prancha que tá aparecendo aí na tela vai ser a prancha aí que vai chegar na próxima atualização também do Halloween. E junto com ela chegou também essa mochila muito louca, rapaziada, que, mano, parece tipo um morcegão gigante, mano. Muito top mesmo, de atualização aí, tipo, mano, muito louca essa mochila, eu curti bastante. Comenta aí o que vocês acharam dessa atualização de Halloween, rapaziada, que eu quero ver o comentário de vocês, fechou? Outros itens que chegou também, rapaziada, é basicamente as duas skins, né, que é basicamente os itens principais aí do Free Fire, tá aí a feminina e a skin masculina. Eu gostei bastante, são skins bem detalhadas, bem bonitas mesmo, tá, rapaziada, que tipo, é vampirão mesmo, tipo casal, né, rapaziada. E basicamente essas skins, elas já estavam tipo de início no jogo, quando a gente abre o Free Fire na tela de início, aqui no canto, ó, aqui basicamente, tá, ele tá lá o casalzinho sentado no sofá, isso tava, já tava de cara que iria chegar aí no jogo, e sim, vai chegar na próxima atualização aí, galera, muito top essas skins, mano, gostei bastante, eu fiquei com umas skins bem detalhadas, muito top mesmo. E vocês comentem aí se vocês gostaram dessas skins também, eu quero ver geral comentando se vocês gostaram ou não de cada coisa, porque eu quero ver, mano, se vocês curtiram ou não aí essa atualização que tá chegando no Free Fire, fechou? Junto com a atualização chegará também a loja dos desejos, sim, essa loja que tá chegando aqui, ó, que tá aqui no Free Fire agora, que tá rolando aqui no Free Fire, aqui ó, a loja dos desejos aqui da Moco, vai chegar com o tema de vampiro, com vários itens que vocês estão vendo também no print aí na tela, mano, muito louco, tá, rapaziada? Muito top mesmo essa loja dos desejos, né, rapaziada? Tem aqui o da Moco, mas vai chegar aí com um tema totalmente de vampiro, com um tema totalmente da nova atualização, que vai ser muito épico mesmo. Vocês estão vendo todos os itens que vai estar nessa loja dos desejos, tá, rapaziada? E as skins que eu mostrei pra vocês, elas foram praticamente, talvez elas sejam, não vou confirmar pra vocês de certo, tá? Mas se pá, elas vão vir aqui na Sorte Royale, tá? Ela vai estar, tipo, aqui na Sorte Royale da Diamante Royale, né? Pra vocês poderem pegar. Muito top, você pode ganhar ela por diamantes, óbvio, né? Vai ser aquela parada de, tipo, né, girar, basicamente, e você ter chance de pegar. Uma dica que eu trago pra vocês, já vai guardando seus tickets de diamantes, você vai pegando esses eventos aí que a galera for dando, tá? Ou guarda seus diamantes aí, porque se você gostar das skins, você já vai poder pegar. E olha só, pessoal, a incubadora foi retirada daqui só pra correção mesmo, mas ela vai voltar, fechou, galera? Então relaxem aí, quem queria pegar a incubadora, quem, sei lá, acabou não entendendo o que aconteceu, relaxa que vai voltar a incubadora, só se foi retirada pra fazer correção, tá? Bom, pessoal, também chegou um novo lobby, tá, galera? Esse lobbyzão aqui mudou totalmente, tá, rapaziada? Ele tá todo tipo das trevas aí, olha só, vocês estão vendo na tela. Muito bonito, gostei muito do lobby, ficou muito da hora, tá? Não sei se vai mudar lá dentro do jogo também, porque lá dentro do jogo tá aquela parada de música. Nossa, sei, realmente eu acho que vai mudar assim, né? Vai deixar uma parada mais de Halloween, uma parada mais de terror. Muito top, galera. Eu juro, eu tô muito, sei lá, eu tô muito com vontade de jogar essa atualização. Acho que vai ficar muito bonito o jogo, vai ficar muito top mesmo, tá, rapaziada? E além disso, chegou também várias skins, né? Skins de armas aí da hora, baseada aí na atualização, que é uma parada mais, tipo, vermelho, uma parada mais de sangue aí. Muito louco mesmo, tá, rapaziada? Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Basicamente foi isso que acabou vazando aí na nova atualização. Qualquer coisa que chegar aí, eu vou avisando pra vocês. Inclusive o passe de elite também é baseado em vampiros aí, né? Óbvio, já todo mundo já sabia desse passe. Já teve até vídeo aqui no canal mostrando ele. Então, é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar o like. Se inscreve aqui no canal se você não for inscrito. Compartilha esse vídeo pra todos os seus amigos. E é isso, rapaziada. Aquele abraço. Valeu, falou e eu fui.